vocês, daqui é a Carol, você está no Diário da Carol. O vídeo de hoje está super, hiper, mega divertido. Hoje começa o primeiro vídeo de férias aqui no meu canal. Eu acabei de voltar do meu último dia de aula e quero planejar todas as minhas férias com vocês. Nem pra esperar o elevador, né? Gente, tô pensando em ficar um tempo lá na casa da Aninha e o bom é que eu não vou ter que aturar a chata da Camila. Enfim, acabou as minhas aulas e agora eu vou poder fazer tudo o que eu quiser. Carol, o almoço tá pronto, vai tomar banho. Ai, mãe. Pera que eu tô gravando vídeo pro canal. Então, gente... Ah, não esquece de arrumar esse quarto que tá uma bagunça. Tá, mãe, já eu vou arrumar. Mas não demora, porque ainda tem que arrumar a mala pra viagem, tá? Viagem? Ai, gente, eu vou viajar. Quem sabe Paris, Londres, Disney. Mãe, vamos pra onde? Pra Bacuri, filha. Bacuri? Que isso? Já esqueceu, filha? Eu disse pra vocês ontem à noite, todo mundo concordou. Ontem à noite? O que você acha? A gente vai fazer o quê nessas férias? Já tá chegando, né? Vamos pra Teresópolis. Teresópolis de novo? Eu queria fazer alguma coisa diferente, né? Ah, então, Pinheiro? Ai, não sei. Eu queria algo assim mais aventura, sabe? Praia. Ah, não. Você sabe que a gente não curte muito praia, né? Então por que a gente não vai acampar? Acampar? Mas onde? Tem uma cidadezinha no interior do Rio que o pessoal acampa muito. Acho que é Bacuri. Bacuri? Sei. Será que elas vão gostar? Pergunta pra elas. E aí, meninas, o que vocês acham da gente acampar? Acampar? Eu acho uma ótima ideia. O bom é que umas pessoas aí se desligam um pouco da internet, né? Carol, o que você acha, filha? Carolina? Carol, o que você acha, filha? Carolina, você tá escutando sua mãe, não? Tá, pai. O que foi? Você vai pro acampamento? Pode ser. Tem certeza? Uhum. No mundo da lua. Nós vamos acampar e eu soube que lá não tem nem sinal de celular. Quê? Mas... Tem mais. Você concordou e todos nós vamos. E as minhas férias? Vai ser férias em família. E os meus amigos? Eu não quero ter que aturar a chata da Camila. Chata é você. Ei, vamos parar com isso. Vocês são irmãs e vocês têm que se entender, ok? Ok. Mas como eu vou ficar longe da Ana? Tá, tudo bem. Pode levar a Aninha. Ainda tem uma vaga no carro. Mas e o meu canal? Sem mais. E anda logo, arruma esse quarto. Até que enfim vai guardar esse celular. Ai, gente, pelo visto, esse vai ser o primeiro e último vídeo das minhas férias. Eu vou ter que viajar e não tem internet. Eu não sei nem o que tem nessa cidade. Mas foi esse vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Clique em gostei aqui embaixo, se inscreva no canal e ative o sininho da notificação pra você não perder nenhuma novidade. Então é isso. Beijão! Amiga, eu não acredito que vou ter que acampar. Ah, Carol, vai ser legal. Mas eu vou ter que aturar a chata da Camila. Amiga, não é o fim do mundo, até porque eu vou estar lá com você. É. Obrigada por sempre estar comigo, amiga. Mas como que eu vou fazer pra acessar a internet, gravar vídeo e falar com o pessoal? Relaxa que você não tá sozinha nessa. Vê se tem alguma coisa de interessante lá e aproveita pra gente gravar alguma coisa. Peraí. Você me deu uma ótima ideia. Amiga, só tem mato. Não tem nenhuma cidade, não tem nenhuma casa, só mato. Peraí.
Que isso? Amiga, corre pra cá porque eu tive uma ideia genial. Tem certeza que é uma boa ideia? Ah, vários youtubers já fizeram isso e a casa é perfeita, é velha e no meio do nada. O vídeo vai ficar ótimo. Ai, mas se tiver alguém lá, ou pior, for mal assombrado. Calma, Ana, fantasmas não existem. Tá bom, mas como a gente vai fazer pra ir pra lá sem que seus pais saibam? Calma, eu já tenho tudo planejado. Ai, algo me diz que essa ideia não vai dar certo. Ai, vai dar tudo certo. Da Carol. O vídeo de hoje está super, hiper, mega divertido! Hoje estou aqui com a minha amiga Aninha. Oi, gente! E hoje nós vamos viver uma aventura, gente. Nós vamos entrar em uma casa misteriosa! Bom, tá tudo aí, Aninha? Tá sim. Então vamos mostrar pra galera o que nós vamos levar, né? E aí, o que que tem? Vamos ver. Temos aqui... deixa eu ver... Garrafas! Duas garrafas, gente, né? Porque precisamos nos hidratar durante essa nossa aventura. Lanterna, gente. Porque enxergar é muito importante, enxergar no escuro. Aqui... nossa, tem até luz vermelha! A sua tá... é. Não tá funcionando agora. O que mais? Tem... um globo de neve. E outra garrafa. E aí? Mas Aninha, cadê as outras coisas? Acho que eu esqueci. Meu Deus. Tá, vamos lá. Nós temos também a barraca. Nossa, pra barraca. Gente acampar. Só que, sabe montar, a gente não sabe, né? É, mas eu acho que deve ter alguma instrução aqui, é, não? É, gente, deve ter. Bom, vai ser muito legal esse vídeo. Essa casa abandonada fica na cidade onde vamos acampar. A cidade de Bacuri, que de cidade não tem nada, gente. Só tem mato, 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 mato. E essa casa abandonada. Carol, como é que é? A gente já tá atrasada. Vamos, só faltam vocês. Tá bom, mãe. A gente já tá indo. Bom, gente, é isso. Se vocês querem acompanhar essa aventura, acompanha aí o canal, os vídeos que vai sair. Se inscreva no canal, ativa o sininho da notificação e já vai deixando o like, ok? Bom, vamos lá? Estamos preparadas. Oi, gente, tô aqui pra falar pra vocês que essa história é totalmente fictícia. Nada que tá nessa história é real, é apenas uma história pra divertir vocês. Então eu espero muito que vocês tenham gostado. E não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar aquele like, ativar o sininho da notificação e compartilhar pro amigo pra gente continuar fazendo séries pra vocês.